ordem de apresentação em aberto e em julgamento, Banda Municipal de Quiriri, Regência Rafael Ribeiro, Valisa Matheus Gustavo. E para a apresentação, portanto, Banda Municipal de Quiriri. Pedimos que a companhia show do Colégio Bonvenuto de Guarulhos fique preparada aí para a sua apresentação logo após a apresentação de Quiriri.